E hoje eu vou ensinar para vocês um maravilhoso pudim de leite condensado super fácil. E a primeira coisa que você vai fazer é colocar em uma panela meia xícara de chá de açúcar. E logo em seguida você vai levar ao fogo médio e ficar mexendo até esse açúcar derreter por completo. Acrescente 60 ml de água quente, misture novamente até o açúcar voltar a derreter. Agora é só colocar essa maravilhosa calda na forma de pudim. Agora no liquidificador acrescente 3 ovos, uma caixa de leite condensado. Já vou falar uma coisa pra vocês, tá gostando dos produtos utilizados nesse vídeo? Corre pra loja Van que vocês encontram lá, aproveita a grande variedade que tem lá na loja. E acrescente também uma xícara e meia de chá de leite. E agora é só bater até ficar tudo bem misturado. Cobrir com papel alumínio e levar ao forno pré-aquecido a 180 graus por 1 hora em banho-maria. Tirou o pudim do forno, espera ficar geladinho pra depois você desenformar e se deliciar. E aí, gostou? Então inscreva-se para não perder as próximas receitas. Tchau e até a próxima!